Fala, rapaziada, tudo bem? Professor Thiago Ribeiro na área, vamos resolver mais uma questão da ESA. E agora falando de polinômio. Chega mais, olha só. Dado polinômio P de x igual a 4x à quarta mais 3x à quinta menos 5x mais x quadrado mais 2, analise as informações a seguir. O grau de P de x é 5. Galera, olha pra cá. Grau do polinômio é sempre o valor do expoente mais alto que você tiver na sua distribuição. Qual é o expoente mais alto? Expoente 5. Então o grau de P de x é 5? Sim, verdadeiro. O coeficiente de x ao cubo é zero. Olha para cá, você está vendo algum cara aqui x ao cubo? Não. Se você não está vendo, é porque com certeza ele está somado a 0x ao cubo. Portanto, o coeficiente de x ao cubo, sim, é zero. É verdadeiro. O valor numérico de p de x para x igual a menos 1 é 9. Vamos testar isso aqui? Então, olha só. Você pode fazer, então, p de menos 1, que vai ser igual a 4 vezes menos 1 elevado a 4, mais 3 vezes menos 1 elevado a 5, menos 5 vezes menos 1, mais menos 1 elevado ao quadrado, mais 2. Então, se você tem menos 1 a quarta, isso dá 1. Então, é 4 vezes 1. Menos 1 elevado à quinta potência, isso é menos 1, que vezes 3 vai ser menos 3. Então, aqui vai ser mais? Não, aqui vai ser menos, então você coloca menos 3. Menos 5, menos 1, menos menos, mais 5. Menos 1 elevado ao quadrado, isso vai ser mais 1. E aqui, mais 2 no final, para encerrar. Quanto é 4 vezes 1? 4, né? Menos 3 mais 5, isso vai dar 2. 2 mais 1, 3. E 3 mais 2, 5. Então você tem que 4 mais 5 é 9, assim como se afirmava aqui. Portanto, essa afirmação também é verdadeira. E agora, aquela que você tem que tomar cuidado. Um polinômio Q de x é igual a P de x, C e somente C, possui o mesmo grau de P de x e os coeficientes são iguais. Essa afirmação é falsa. E por que ela é falsa? Porque apenas se os coeficientes do mesmo grau forem iguais. Porque imagina só, se eu concordo que essa afirmação é verdadeira, eu poderia dizer que Q de x sendo igual a, por exemplo, 3x à quarta mais 4x à quinta. E aí eu repito os demais, menos 5x mais x quadrado mais 2 é igual. Por quê? Porque eu estou admitindo os mesmos coeficientes desse polinômio. Mas não, apenas se todos os coeficientes de mesmo grau forem iguais. Isso me permite, então, afirmar que não existe essa igualdade com o polinômio P de x. Portanto, essa afirmação é falsa. E aí, o gabarito fica com a letra A. Apenas 1, 2 e 3 é o que se afirma com essas proposições. Show de bola, galera. Espero que tenham curtido. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. E até a próxima. Tchau, tchau.